sou Mauro Camargo, embaixador do churrasco. Estou aqui para falar para vocês sobre o preparo da picanha argentina. A picanha argentina, ou é a mesma picanha, no caso, né? A nossa picanha, é nosso gado brasileiro, mas a forma de fazer é como o argentino faz, por isso que chama a picanha argentina. Então, olha só, o raciocínio, o objetivo aqui é manter toda a suculência do corte. Então, como é que faz? Colocamos numa grelha para fechar os poros. Então, um pouco com a gordura para baixo, que aqui não interfere nos poros, mas só para dar uma derretida na gordura. E essa carne aqui é que eu tenho que fechar. Não posso deixar nenhum poro aberto, então tem que ficar toda marrom. Depois, isso sem salgar. Depois que estiver toda fechada, eu vou fazer o corte em tiras, colocar na grelha as tiras para fechar e aí depois vem o sal entrefino. Então o argentino ele cuida para que fique a máxima suculência na picanha. Por isso esse método da picanha argentina. Então agora vamos preparar, vamos colocar na churrasqueira. Então é bom pegar uma grelha, pode ser uma grelha de portátil ou a que está na churrasqueira. Vou pegar uma grelha portátil, ó. Coloca a picanha inteira para fechar, para dar selada. Aquela mesma selada que eu passo para vocês no curso Churrasco na Prática, o mesmo método eu vou fazer aqui com a picanha argentina. Sem salgar, no calor intenso da brasa. Então a picanha está fechada, ó, todos os poros. E como é que faz o argentino então? Ó, corta as tiras. Ela tá crua por dentro, ó. Só que por fora tá selada. Aqui, seladinha. Agora nós vamos pra grelha. Ó, fechou por fora. Agora vamos fechar esses dois lados, este e este. Lá no curso online, eu mostro como selar a carne. E aqui a gente pode ver por dentro como fica, ó. Crua por dentro e fechada por fora. Agora vamos terminar de selar os lados, mantendo toda a suculência do corte. Aí. Sem furar a carne. E sempre deixando um espacinho, ó, para circular o calor entre as peças, entre os cortes aqui. Sem sal novamente, vamos para a churrasqueira, olha aí, para fechar os lados da carne. Ó, fechei os dois lados. Todos os poros fechados, aí vem com sal entrefino. Não vai mais penetrar o sal na carne, no corte aqui, na picanha, ó, porque eu fechei os poros, então, por isso que não justifica usar o sal grosso, eu uso esse sal médio, ó. Agora vamos, 2 minutinhos de cada lado, tá pronta a picanha argentina. Então olha só como ficou a picanha argentina, selada. Depois com sal entrefino. Toda a suculência dentro do corte. 20 minutinhos na grelha. Olha só que coisa linda. No ponto que a picanha pede. Essas questões do ponto também vocês encontro no curso Churrasco na Prática, né? Mal passado, no ponto para mal, bem passada. Meu Deus do céu. A nossa picanha na moda argentina.